Tudo bem? Eu estou aqui para falar para você um pouco mais sobre meu trabalho e hoje nós vamos falar sobre a terapia apométrica. Bom, a terapia apométrica surgiu na minha vida em 2016 por conta de 10 anos de experiência com a apometria tradicional, feita em grupo, né? Trabalhei 10 anos dessa maneira até que em 2016 eu transformei essa forma de tratamento espiritual, vibracional, para uma terapia de consultório, porque eu percebi que a apometria tinha um grande potencial, tem um grande potencial e que deveria ser acessado por mais pessoas, por todas as pessoas que precisam de ajuda no campo da energia, no campo das emoções, no campo da alma e da essência. Então, em 2016, eu comecei, eu registrei essa terapia, terapia apométrica, e venho trabalhando dessa forma desde então. Nessa terapia só existe o terapeuta e o cliente, não existe mais ninguém na sala. O cliente tem a oportunidade de contar, de dividir comigo qualquer problema, qualquer sofrimento, qualquer queixa que esteja incomodando naquele momento. Vários tipos de queixas, pode ser uma dor física, pode ser um desconforto como uma insônia, uma ansiedade, pode ser um problema na vida, como a falta de um relacionamento, ou a falta de uma carreira, ou de uma abundância financeira. Qualquer que seja a sua queixa, ela é importante. Ela é o fio da meada que vai me ajudar a abrir o seu campo através da técnica e colher essas informações que estão atrapalhando o seu sucesso naquela área. A técnica tem o objetivo de fazer uma limpeza completa no seu campo vibracional, que são sete campos, os campos vibracionais: é o físico, o etérico, o emocional, o mental inferior, mental superior, átmico e búdico. Então, são sete campos de informação e todos eles estão guardando arquivos, estão guardando informações a respeito de tudo que você compreende no seu mundo, no seu universo. E essas informações podem ser conflitantes. Você pode ter entendido alguma coisa sobre dinheiro na sua infância e hoje você pensa totalmente diferente sobre isso. Só que essas informações conflitantes causa como se fosse uma bola, uma enfermidade, um calo no seu campo vibracional. E quando você precisa lidar com dinheiro, essas duas informações conflitantes acabam te influenciando de uma forma negativa e aquela crença que tem mais força é a que vai ser executada. Então, provavelmente é a mais antiga, aquela que você guardou quando criança. Exemplo, vamos dizer que seus pais brigavam, discutiam por causa de dinheiro. Falta dinheiro, nós não temos dinheiro bastante. Não podemos fazer tudo o que a gente gostaria para os nossos filhos. Dinheiro é muito difícil, a gente está sempre apertado nesse sentido. Você guarda essa informação. Dinheiro é uma coisa difícil. Dinheiro é falta. E você cresce com essa informação, está ali guardada, você nem sabe que você fez isso. E quando você fica adulto, que é a hora de você lidar com dinheiro é uma coisa difícil. Dinheiro é uma coisa muito complicada. Dinheiro falta. Se você ganha dinheiro, você dá um jeito de gastar rapidamente, porque dinheiro é falta. Dinheiro é difícil. Então, se dinheiro veio para mim, eu preciso me livrar dele rapidamente. Entendeu? Então, se há um conflito na sua vida atual, na sua vida adulta, eu posso tratá-lo com a apometria, com a terapia apométrica. Você vai simplesmente contar para mim que não está legal, vai relaxar, fechar os olhos, respirar, e todo o trabalho quem faz sou eu. Eu vou entrar no seu campo, trazer para mim o seu desconforto e aplicar as técnicas, transferindo afeto, carinho, ternura e amor. Essa crença vai se dissolver e vai deixar que as suas novas informações transfiram para você as influências para que você lide melhor com dinheiro, com carreira, com amor próprio, com relacionamento, com riqueza, com fartura, com abundância. Esse é um dos exemplos, mas nós podemos trabalhar com qualquer área da sua vida que esteja com um desequilíbrio, com um desconforto ou com uma queixa, tá bom? Então, se você quer conhecer mais meu trabalho, visite meu site, mande um WhatsApp,
ou agende uma sessão de terapia apométrica para você. Obrigada e até a próxima!